Que não escuta aí? Indo para minha marcação. Indo para lá. Preciso de munição de médio calibre.
Caraca. Porra, pegou minha placa, mano. Ô, louco. Caralho, mano. Porra. Ó, pegou tudo, mano. Caralho. É louco, mano. Mano, ah, mano, porra. Aí. Caralho, veio tudo em cima de mim, mano.
barulho, mano. Ah, velho. Fala sério, mano. Porra, nem deu a porra da mensagem, mano. Puta que o pariu, mano. Hoje eu tô azarado mesmo. Falhado. Já era. Vou tentar extrair sozinho agora. Salve, Murilo. Fala aí, mano. Boa tarde, tudo bem? Tranquilo, tem vaga aí? Pra brincar aí com vocês?